Os superpoderes reais da natureza. São estranhos, mas poderosos. A lagosta boxeadora dispara o golpe mais rápido do oceano. Aceleração 10.000 G. Soco humano, Pro pode passar de 4.000 N. Enguia elétrica, picos medidos até 860 volts. Pode derrubar um adulto e causar paralisia, o que pode levar ao afogamento. Com o poder da enguia nas mãos, derrubaria um homem e poderia paralisar um ataque de leão. Água viva e mortal. É como apertar o reset e voltar ao começo da vida. Poder de rejuvenescimento. Se o humano voltasse a ser criança, hoje só ficção. Imagina recomeçar o corpo do zero. Axolotl regenera membros inteiros, reconstrói ossos, músculos e nervos. Humano, pesquisas em andamento, ainda não rola. Qual poder você escolheria? Comenta e deixa o like.